Chegou Espíndola. E Sassi. Cruzamento perigoso, olha o domínio de bicicleta. Saiu bem e Sassi no comando, Talavera se dominar e gol! Gol! Paraguai, Talavera! Mas é claro, dominando com muita categoria, parando a frente de Leão e rolando no canto esquerdo de Leão. Que facilidade, Talavera! 2 Paraguai, 0 Brasil, na marca de 35. Pedinho. Evitou ainda Zé Sérgio, vai lutando bastante com o ponteiro esquerdo brasileiro. Cruzamento é bom, para a linha, gol!